No ginásio José Dias de Almeida e Mangueirinha, Veloso tentou o passe, mas Hulk roubou a bola e de longe mandou para fazer Mangueirinha 1 a 0 em cima do operário. No segundo tempo, a bola ficou com o goleiro Veloso, que lançou direto para Negueba, primeiro de cabeça, mas no rebote empatou o jogo 1 a 1 Depois, saída de bola do MEC e no passe de gigante, Éder foi esperto. Avançou e serviu Vico para virar o jogo. 2 a 1 Operário. O Mangueirinha corria contra o tempo, mas vacilou de novo. Erro de leite. Roubada de bola de Dário e Vico fez 3 a 1 para o time de Laranjeiras do Sul. E na reta final, lançamento para Kevin. Depois, tabela entre Vico e Éder. Bola para Vico fechar o jogo. 4 a 1 Operário. O Mangueirinha é o sexto no grupo B e o operário em quarto no mesmo grupo.